esse negócio de homem com homem, mulher com mulher. E você fala das desilusões com os homens, né? Não, eu gostaria de saber, se voltasse um pouco o tempo, se você teria um relacionamento com uma mulher. Por que não? Por que não? Hoje, agora, eu hoje não faço. Eu não fiz. Não consigo. Me encantou. Uma me encantou. Falei, não vou, cara. Não vou. Não, nem sei como é que eu vou. Como é que é? Como é que é? Como é que pode? Onde é que eu vou? Onde é que eu vou? Como é que eu vou? Onde é que eu vou? Eu não sabia, né? Nem tinha ideia, nem me passava como é que era. Ela, ah, você vai ver, você vai gostar. Mas o que é que eu tenho que fazer? Você pensa que eu não perguntei? O que é que eu tenho que fazer? Qual é o movimento? Aí, blá, blá. Mas eu acho que as pessoas, cada um faz o que tem vontade. O viado, ele não é viado, ele não é afeminado porque ele quer. Cada um busca a sua felicidade. Então deixa cada um ser o que é. Não, agora, não pode é chegar na televisão e me ensinar eu fazer o que ele está fazendo. Porque eu não sei fazer o que você faz, eu sei fazer outras coisas. E mais uma pergunta.